Gente, Márcio, não pode atrapalhar a filmagem. Vocês estão sincronizados, cara. Eles não vão ser contratados. Não, outra vez. Vai, faz direito. Faz direito. Pega o Carobel e faz com o Carobel junto. Melhor, né? Mais um. Vai lá. Faz sério, cara. Vocês vieram aqui pra isso. Afinal de contas, vocês vieram aqui pra quê? Isso! Você acha que vende? Não, eu acho. Fala sério. Não, fala, você acha que vende? Você acha que o empresário vai? Não, eu nós estamos começando aí um projeto que chama Strong Dance. É. Musicabilidade, dançabilidade, entendeu? Eu acho que é essa coisa de entretenimento. Qualquer tamanho. Nossa, e aí o lance da forçabilidade? O que você acha, professor? Olha, eu acho muito bom. Depois que comecei a dançar, melhorou muito minha performance. Ah, é? Inclusive minha resistência cardiovascular. Através da dança. É? É, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu, a minha professor, vida... Professor, você acha que, por exemplo... previne mais, tipo, de lesão de bíceps e tal, que o levantador terra tem... É, eu acho que sim, porque a dança me deixa muito mais solto, né? É. O quadril mais solto, os meus braços, assim, eles mais soltos, sinto mais swing, mais alegria pra mim fazer um terra. É, eu queria... Mais alegria. É, como ele é atleta e eu sou... A parte teórica, o que ele tá falando é de soltabilidade, né? Certo. Soltabilidade. Ele é fisioterapeuta. É, ele tá no segundo ano de fisioterapia. Só um detalhe. Eu acho o seguinte, a minha vida não tinha mais sentido, tá? Entendi. E, eu descobri na dança a vontade de viver. Hoje eu saio por aí dançando. Certo. Eu acho que é musicabilidade mesmo, encontrei um pessoal do meu tamanho e a gente pensa até em ir pra frente profissionalmente. Obrigado. Ah, tá. Eu acho que a vergonhabilidade alheia... Tá batendo muito forte de andar com esses caras, meu. Pelo amor de Deus. Tá tudo bem. Olha as roubadas que esse cara me põe, meu. Rapaz, você acha que vai ser mais fácil convencer as companhias de suplemento pra patrocinar o atleta se ele tiver a dançabilidade desenvolvida? Olha, eu acho que sim, porque é um dom artístico, né? Ah. Não são todos que nascem com esse dom que nem eu nasci. É verdade. Eu me orgulho muito disso, porque além de um grande levantador de peso, eu sou um grande dançarino. E ainda meu sonho um dia é dançar lá com as dançarinas do Faustão. Perfeito. Nossa, eu acho que esse vídeo está muito bom. Eu acho que a gente vai conseguir um patrocínio de qualidade. Muito bom. Muito obrigada. Eu que agradeço.